Dragonzord! Mastodonte! Pterodáctilo! Triceratops! Tigre-dente-de-sabre! Tiranossauro! Olha, alguém deixou outro carrinho de brinquedo para eu brincar. Hora de curtir um pouco. Vamos acabar com você, bafo de lagarto! Os Power Rangers! Finalmente um desafio para mim! É hora de festa! Ataquem! Onde é que eu estava mesmo? Tira a mão daí! Não acredito. O Neco sabe dirigir? Ah, não. Ele sabe mesmo. Você quer carona? Ah, agora eu tô ferrado. Vai adorar isso. Estou impressionado, Ranger Vermelho, mas eu tenho uma coisa pra gente fazer. Qual é o jogo? Que tal futebol, hein? Ou talvez prefira arremesso. Você tá legal? Tá tudo bem, valeu. Eu vou pegar esse cara. Não, Jason, eu te ajudo. A gente pega ele. Ah, que bom! Agora são dois! Vocês deram uma lição? Não, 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 Tony! Ele é forte demais. Seus poderes não vão durar muito. Nós temos que... Está ferido. Ah! Vai pagar por isso. Não se preocupe, espere aqui. Agora lá vou eu! Eu aposto que a Rita vai nos dar uma recompensa porque fizemos alguma coisa certa. É, tomara que seja muita comida. Ai, eu não tô vendo saída pra isso. Deixa eu me lembrar o que foi que a Kimberly disse. Algumas vezes eu pensei em desistir,